Vamos lá, né? 1962 dividido por 3, 19. Qual o número que chega perto de 19? É o número 6. Fica 18. 18 menos 19, 1. Aí desce o 6 e o 2. Qual o número 16? Qual o número que chega perto de 16? O 15. Aí 15 menos 16, 1. E abaixo 2. E qual o número que chega perto de 12? É o número 4. 4 vezes 3, 12. Menos 0. Qualquer problema ou dúvida, o valor escreva no comentário. E para ver se está certo, se para ver se está certo mesmo, vamos multiplicar, né? 3 vezes 4, 12. Sobe 1. 3 vezes 5, 15. Mais 1, 16. E 3 vezes 6, 18. Mais 1, 19. Correto? Alright, Z. Pronto, qualquer problema ou qualquer solução, se você tiver algum dispositivo de computador, software, por favor, entregue nesse endereço aqui, ó. 58 0 63 120 234 a casa. O número da casa: João Pessoa, Paraíba.